O amor comeu meu nome, minha identidade, meu retrato. O amor comeu minha certidão de idade, minha genealogia, meu endereço. O amor comeu meus cartões de visita. O amor veio e comeu todos os papéis onde eu escrevera meu nome. João Cabral sonhou uma poesia sólida, feita do peso da realidade, nos seus versos calculados. Revelou a beleza da pedra, do chão seco, do sertão, do amor dos mal amados, a explosão de uma vida severina. João Cabral sempre foi tido como um poeta seco, direto, pouco tocado por determinado tipo de emoção, como um poeta intelectualizado, como um poeta em última análise da poesia. Saio de meu poema como quem lava as mãos. Isso diz tudo, na verdade. Foi papai. Papai, se ele sentia que o filho dava para alguma coisa, ele estimulava. Ele estimulou a ambição literária. O Vinícius de Moraes o chamou de poeta diamante, camarada diamante. E aí ele responde que ele não é um diamante nato, etc., mas que vale pelo que tem de cacto, de dureza, né? Porque o diamante é a pedra por excelência, é uma espécie de superlativo de pedra. Chico, professor Wander, que poeta é esse? Ele, com o Vinícius, ele tinha uma implicância muito grande. Ele implicava mais com o Vinícius do que o contrário. O Vinícius, aliás, escreveu, né, o poeta Camarada Diamante, Camarada aquele, Diamante. maravilhoso. Mas ele implicava quanto podia. E um pouco por causa disso. E ele falava que não gostava de música. Eu acho que é a verdade. Porque ele, não sei se era aquela dor de cabeça que ele Não tinha, deixa. que atrapalha. Ele achava que música, para ele, era barulho. Vinícius, para com essa história de amorzinho, amorzinho, diminutivo. E eu lembro dessa citação dele falar isso, que o Vinícius Moraes é o maior poeta que o Brasil não teve. O Vinícius Maluquice. ficava passado com essas coisas. Tadinho, todo mole, todo. Se zanga com o ministro, apaixonado, chorando. Mas é isso mesmo. É lindo a E sempre assim, no diferença fim eles se amavam, absoluta. no fundo eles se gostavam muito, mas o Certamente. João, essa coisa, ele Mas era trancado, ele não conseguia é, mas é muito claro um e extravasar, essa coisa. outro, E o né? Vinícius era, né? E ele falava, né, que aí ele não ia ter a dor de cabeça, né, que só o É, isso é muito Cabral bom. que fez um poema sobre Aspirina. aspirina. Eu vou ler só O quatro sol. versinhos para vocês verem como Assista. é que, porque o poema é muito engraçado, chama No Monumento Aspirina, e começa assim: claramente o mais prático dos sóis, o sol de um comprimido de aspirina, né? E termina assim: ela reenfoca para o corpo inteiro borroso de ao redor e o reafina. Quer dizer, é um pouco humorístico também, né? Tem humor em João Cabral, um humor meio oblíquo, né? Mas tem aí um. Oblíquo. O amor comeu minhas roupas, meus lenços, minhas camisas. O amor comeu metros e metros de gravatas. O amor comeu a medida de meus ternos, o número de meus sapatos, o tamanho de meus chapéus. O amor comeu minha altura, meu peso, a cor de meus olhos e de meus cabelos. O amor comeu meus remédios, minhas receitas médicas, minhas dietas, comeu minhas aspirinas, minhas ondas curtas, meus raios-x, comeu meus testes mentais, meus exames de urina. O amor comeu na estante todos os meus livros de poesia. Comeu em meus livros de prosa as citações em verso. Comeu no dicionário as palavras que poderiam se juntar em versos. Faminto, o amor devorou os utensílios de meu uso: pente, navalha, escovas, tesouras de unha, canivete. Faminto ainda, o amor devorou o uso de meus utensílios: meus banhos frios, a ópera cantada no banheiro, o aquecedor de água de fogo morto, mas que parecia uma usina. O amor comeu as frutas postas sobre a mesa,
Bebeu água dos copos e das quartinhas, comeu o pão de propósito escondido, bebeu as lágrimas dos olhos que ninguém o sabia, estavam cheios de água. O amor voltou para comer os papéis, onde irrefletidamente eu tornara a escrever meu nome. Agora, é interessante que depois ele vai soltando um pouco, né? Quando ele vai, ele se apaixona pela cidade de Sevilha, né? Quando ele vai fazer no final Sevilha andando, né? As bailadoras andaluzas, né? O flamenco, que ele fica apaixonado. Bailadoras, né? É lindo. Ele fala bailarina, né? Ele fala bailadoras, é maravilhoso, né? As bailadoras, ele se apaixona pela cidade, aí ele faz um texto mais solto, né? Um texto quase uma prosa, assim. Porque ele vai, às vezes ele vai falar da mulher, ele fala ou pela cidade ou pela casa, né? Até o... O meu nome é Severino, não tenho outro de pia. Como há muitos Severinos, que é santo de Romaria, deram então de me chamar Severino de Maria. Como há muitos Severinos com mães chamadas Maria, fiquei sendo de Maria do finado Zacarias. Mas isso ainda diz pouco. Há muitos na freguesia por causa de um coronel que se chamou Zacarias e que foi o mais antigo senhor desta Ses Maria. Como então dizer quem fala, ora a vossas senhorias. Pensamento do Décio de Almeida Prado, que é um crítico de teatro, e ele dizia que Morte e Vida Severina funciona para o século XX, século passado, Morte e Vida Severina, assim como o Navio Negreiro funcionou no século XIX. Eles têm o mesmo peso por causa do pathos social, por causa da paixão social, né? Morte e Vida Severina tocava no nervo exposto, que era o problema do Nordeste, né, na década 50, 60, problema da seca e da migração, e que foca na pessoa do Severino, que é um retirante, mas todas as personagens que vão contracenar com ele também são severinas. E se somos severinos, iguais em tudo na vida, morremos de morte igual, mesmo a morte severina, que é morte de que se morre de velhice antes dos 30, de emboscada antes dos 20, de fome, um pouco por dia, de fraqueza, de doença, que é morte severina, ataca em qualquer idade e até gente não nascida. Morte e Vida Severina é muito baseada nos autos medievais, né, que começaram nas igrejas, depois, no século XII, foram para a praça, depois foram para... Isso tinha muito comum no interior, né? Foram para as carroças que serviam de palco, né? E auto do latim é auctum, é ato, né? Então é um ato, eu acho que tem a ver com a poesia dele, né? Com essa coisa de afirmar, né? Afirmativa que tem na poesia. E o auto tem muito do Morte e Vida Severina, tem muito da estrutura do cordel, né? Estrutura desse auto medieval mesmo. Então eu acho que ele consegue, talvez por isso, né, Betânia? Seja para ser lido em voz alta, porque o cordel é para ser lido em voz alta, né? Ele mesmo lia para as pessoas. Praça, né? Ele tem pegava aquele ritmo, e lia. É um rapzinho ótimo. Você vê cordel, é aquela marcação, tem um swing. E ele lia para as pessoas da fazenda. Quando saía na cidade, avisavam, porque eram analfabetos, ele comprava, ele adolescente, ele lia para os empregados da fazenda. Sim. Então, ele lia o cordel. Então, eu acho que ele foi aprendendo. Um pouco que assimilando escolhendo, gostando, meio dura, essa melodia meio marcada, morta. É, do cordel, né? Mas é bonito. Compadre José, compadre, que na relva estás deitado, conversais e não sabeis que vosso filho é chegado? Estás aí conversando em vossa prosa entretida? Não sabeis que vosso filho saltou para dentro da vida? O João Cabral publicou em 1956, mas foi só 55, por aí. Mas foi só quase 10 anos depois, por volta de 10 anos depois, que ele teve um impacto muito grande. E eu acredito esse impacto à música do Chico Buarque. Quer dizer, a música transfigurou o texto. O texto é belíssimo, mas a música deu acessibilidade ao texto. Então, gente que nunca iria pegar um livro e ler o Alto de Natal, assistindo no teatro, foi impactado por ele. E uma coisa importante para se dizer
é que foi uma parceria que o Chico Buarque fez com o João Cabral, quase que a revelia do João Cabral. E ele falou uma coisa que é perfeita. Ele falou que o Chico Buarque desentranhou a música que o poema dele continha. E aqui nós chegamos à famosíssima composição que ficou conhecida como Funeral de um Lavrador, musicada pelo Chico, e que quase que adquiriu autonomia. Mesmo quem não sabe da peça Morte e Vida Severina, conhece o Funeral de um Lavrador. Essa cova em que estás de palmos medida é a conta menor que tiraste em vida. É de bom tamanho, nem largo, nem fundo, é a parte que te cabe deste latifúndio. Não é cova grande, é cova medida, é a terra que querias ver dividida. É uma cova grande para teu pouco defunto, mas estarás mais ancho que estavas no mundo. É uma cova grande para teu defunto parco, porém mais que no mundo te sentirás largo. É uma cova grande para tua carne pouca, mas a terra dada não se abre a boca. Quando eu fui chamado para fazer a música do Morte de Severina, eu não sabia, mas foi a revelia dele. Ele não autorizou a montagem. Os diretores do teatro lá do Tuca, de São Paulo, o Roberto Freire, que era o diretor do teatro, ele resolveu montar na marra. E me chamou para fazer a música. Não sei bem porquê, acho que é porque ele era amigo da minha irmã, da Miúcha e tal. E eu era um garoto de 21 anos e fui fazer aquele trabalho herético, porque para ele não caberia a música. E é difícil de musicar, a maioria das canções, na verdade, não são canções, são músicas que eu fiz para pontuar a fala, o poema. Uma ou outra eu consegui fazer que fossem cantadas, mas elas um pouco que expulsam a melodia, sabe? A poesia dele era árida, era mais bagaço que o doce da cana. Aconteceu o seguinte, o espetáculo fez um grande sucesso aqui, foi convidado para participar do festival universitário lá de Nancy, na França. Nós fomos chamados para montar o espetáculo em Paris. Aí ele foi ver. O pessoal estava assim com ele. E aí ele se empolgou, se entusiasmou, se juntou à trupe, foi com todo mundo para Portugal. Não sei se ele cantou com as meninas que tinha lá no grupo, que era. Foi para Portugal e acabou enturmado mesmo com a equipe. A música deu uma ajudada. De certa forma, acho que mexeu um pouquinho. Gostou, tocou, né? Deve ser, eu estou agora especulando. Deve ser, naquela época, poucas vezes se via leituras, como hoje em dia tem esses festivais, as pessoas vão lá e leem suas obras. Ele, acho que não estava acostumado com aplauso, né? De repente foi assistir a peça lá no Teatro Odeon, lá em Paris, aquele teatro lotado. Nossa. A poesia dele, ovacionada, deve ter mexido com ele. Mexe. Com qualquer um, né? Mexe. Com quem nunca foi aplaudido, talvez, né? Porque ninguém aplaude um poeta, normalmente. Isso é um pouco de vingança também da música. Você chegou, botou a música, aí fez sucesso. Olha, e ele ficou feliz. A música não é só barulho, não, João. Não, João. Severino, retirante, deixe agora que lhe diga. Eu não sei bem a resposta da pergunta que fazia, se não vale mais saltar fora da ponte da vida, nem conheço essa resposta sequer mesmo que lhe diga. É difícil defender só com palavras a vida, ainda mais quando ela é esta que se vê, Severina. Mas se responder não pude à pergunta que fazia, ela, a vida, respondeu com a sua presença viva, e não há melhor resposta que o espetáculo da vida. Vê-la desfiar seu fio, que também se chama vida, ver a fábrica que ela mesma teimosamente se fabrica, vê-la brotar como há pouco em nova vida explodida, mesmo quando é assim pequena explosão como a ocorrida, mesmo quando é uma explosão como a de há pouco, franzina, mesmo quando é a explosão de uma vida severina. Eu acho que a possibilidade de a gente aproximar Chico Buarque e João Cabral, além dessa parceria maravilhosa em Morte e Vida Severina, é o poema Construção. Tem algo
do jeito, da postura de fazer poesia do João Cabral. Há estrofes que entram como tijolos para construir alguma coisa, que é exatamente essa construção, para construir um desenho lógico. E há, para se usar uma expressão do João Cabral no poema O Alto do Frade, há uma geometria. Amou daquela vez como se fosse a última. Beijou sua mulher como se fosse a última. E cada filho seu como se fosse o único. E atravessou a rua com seu passo tímido. Subiu a construção como se fosse máquina. Ergueu no patamar quatro paredes sólidas. Tijolo com tijolo, um desenho mágico. Seus olhos embotados de cimento e lágrima. Eu não pensei muito nisso. Engraçado que na época que eu escrevi, quando eu comecei a mudar essa coisa das palavras, eu pensava mais numa coisa tipo Lygia Clark, um objeto que a pessoa pode mexer. Eu até tinha pensado em deixar em aberto o final da só que na prática era difícil fazer. Como se cada ouvinte pudesse colocar mexer, sua palavra, mexer, como se fosse um joguinho de armar. Agora, para ser imodesto, um dia o João Cabral apareceu lá em casa. E ele foi para falar de política, porque era a época da ditadura, do Messi e tal, mas foi para falar de construção também, que ele tinha gostado muito. Só que eu pensei que ele fosse gostar dessa coisa, desse engenho, né? É. Da mudança. Não, ele falou, gostei muito dessas proparoxismos. Foi só que ele falou também. Mas para mim já foi glorioso, né? Gostou das proparoxismos vindas do João Cabral, já está muito bom. Sentou para descansar como se fosse sábado. Comeu feijão com arroz como se fosse um príncipe. Bebeu e soluçou como se fosse um náufrago. Dançou e gargalhou como se ouvisse música. Essa canção foi construída, composta em 1971, que é um dos anos mais terríveis da ditadura militar brasileira. Essa sociedade vai se refletir formalmente no meio do poema, porque há uma desarticulação no poema. Nesse contexto social, o Chico vai construir uma canção e que é um poema narrativo e que é um pedreiro que sobe para cair. Depois, portanto, que a morte se introduziu no poema, ele morreu na contramão atrapalhando o tráfego, daí em diante a linguagem também se desconjunta e a dimensão social, então, toma a existência na poesia através da linguagem. E isso só os grandes poetas conseguem. Sentou para descansar como se fosse um príncipe, comeu feijão com arroz como se fosse o máximo, bebeu e soluçou como se fosse máquina, dançou e gargalhou como se fosse o próximo. E tropeçou no céu como se ouvisse música, e flutuou no ar como se fosse sábado, e se acabou no chão feito um pacote tímido, agonizou no meio do passeio náufrago, morreu na contramão atrapalhando o público. Amou daquela vez como se fosse máquina. Beijou sua mulher como se fosse lógico. Ergueu no patamar quatro paredes flácidas. Sentou para descansar como se fosse um pássaro. E flutuou no ar como se fosse um príncipe. E se acabou no chão feito um pacote bêbado. Morreu na contramão atrapalhando o sábado.